Gente, o vídeo passado ficou muito grande e não deu pra terminar porque, poft, o negócio desligou. Então, gente, a mistura continua a mesma. Mas nada de melhor. Uma outra boa notícia. Se jogar água, agora eu tô limpando. Gente, eu vou pegar aqui uma mistura que caiu no chão no início do vídeo que eu fiz. Um beijão, gente. Espero que vocês gostarem. Se gostarem, se inscrevam no canal e valeu! Deixa o like.